Beleza? Tô aqui pra fazer mais um vídeo pra vocês. Quem fala aqui é o Felipe do canal Felipe Vlogs. Galera, vamos fazer mini pipas com folha de caderno. E vamos aproveitar como está ventando e vamos aproveitar e subir a mini pipa. Então, não se esqueça de deixar o like, ativar o sininho e bora pro vídeo. Então, a gente vai precisar de lápis de cor, régua, tesoura, sabe, sacola. Só isso, né? Uhum. Então, vamos fazer a pipa. Eu vou fazer, vocês podem fazer de qual tamanho que vocês quiserem. Mas eu vou fazer uma quase bem menina. Aí, olha aqui, ó. Vamos dobrar aqui, ó. Vamos dobrar aqui a folha aqui. Vamos fazer uma orelhinha aqui, né? E vai, aperta aí, ó. Isso. Desse jeito. Agora vamos dar uma olhada aqui. Quantos centímetros tem aqui? Quantos, Felipe? Olha aí. Aqui tem... 12 e meio. Doze. E... e meio. Calma. E assim. Pera aí. 12 por 6. É, 12 por 6. Beleza. 12 e meio por 6. Agora vamos com a tesoura. Vamos cortar aqui agora. Aqui a tesoura. Essa tesoura é tão grande que eu não vou poder usar. Tá. Se vocês tiverem tesoura aí com ponta, sem ponta, galera, dá pra vocês usar tranquila. Mas como eu vou usar essa aqui, então só adulto pode usar ela, viu, galera? Vamos cortar aqui. Cortei. Aproveitando que eu cortei já, deixa eu dar uma arrumadinha nela aqui. Ó, cortei e cortei. Aproveitando que eu arrumei ela assim, galera. Olha só, legal. Vou também cortar as rabiolas. Aproveitar logo a tesoura. Só pegar o plástico, fazendo assim, ó. Tá vendo aqui a sacola normal. E a gente vai simplesmente dobrar ela aqui agora. Puxou, puxou. Então vamos dobrar várias e várias vezes. Assim. Tá vendo? Que legal? Agora vamos cortar. Ó. Opa! Cortar várias vezes aqui o fitio. Aí vai dar várias rabiolas. Sim, aqui vai dar muitas. O bom disso aqui é que economiza muito a sacola, porque a gente corta muitas elas. Beleza! Agora vamos fazer outra também, porque eu também vou soltar, ó, galera. Vou fazer outra aqui também. Essa eu vou fazer um pouco diferente. Eu vou dobrar ela assim. Opa, bora ver. Eu vou dobrar ela assim. Vamos medir ao mesmo canto da outra, né? Que foi 12, né? 12,5? 12,5? É, só que essa aqui vai ficar muito grande se for 12,5. Então vou fazer ela menor. Vou fazer ela com 10 centímetros. 10 centímetros é bem aqui, galera. Vou fazer assim e assim. Em formato de peão, galera. Abrindo vai ficar desse jeito aqui. Olha essa outra. Olha as duas. Agora é importante a gente fazer o estirande. Sim. Ou o cabresto. O pessoal fica com muita dúvida. Como é que faz? Mas é simples. O cabresto, esses dois furos que eu vou fazer aqui no meio agora, vai substituir o cabresto. Não vai precisar fazer cabresto. Só esses dois furos, ó. Cortei um furo bem aqui e um pouco mais acima. E praticamente o que é cabresto? É onde vai a linha pra soltar a pipa. Onde vai amarrar a linha. Ah. Beleza, vamos cortar aqui também, ó. Essa pontinha, porque a gente vai ter que cortar aqui também pra colocar a rabiola. São três furos. Dois que é o cabresto, ou estirante, ou e o da rabiola. E aqui, galera, não é diferente. Aqui também vai, ó. Aqui vai, opa. E, ó. Legal, né? Vamos cortar aqui agora. Fazer o da rabiola. Tranquilo. Beleza. Fizemos aqui, ficou deste jeito aqui. Agora, vamos desfazer aqui a sacola cortada. E vamos amarrar. Assim. Olha só, galera, eu e o Felipe vamos colocar aqui agora a rabiola no buraquinho daqui. Pega aí a outra pipa também, vou fazer dela. O Felipe também tá fazendo. Pega uma maior. Galera, eu gosto de esticar primeiro isso aqui, ó, pra virar tipo a linha, tá vendo? Esticar a sacolinha pra colocar aqui.
porque na hora de amarrar fica mais fácil. Olha só. Ó, o Felipe já tá amarrando a rabiola aí no outro, na outra pipa. Tem que rasgar um pouquinho, né? Uhum. Eu não sou especialista, gente. E olha só, olha só. Deixa eu dar mais um nó aqui pra ficar firme, galera. Mais um nó pra ficar firme. Aqui, ó. E beleza. Tranquilo. Vou cortar aqui agora. Cortado. Olha só o jeito que ficou. E o Felipe tá amarrado. Quer que amarra? É, eu não sei amarrar. Vou amarrar aqui com só o Felipe. Só sei dar o nó cego. É o nó cego mesmo. Ah, o nó cego? É. Vamos dar um aqui. Assim. Assim. Dois nós, né? Pra garantir. Galera, desculpa aí no vídeo que tá aparecendo os machucadinhos aqui em mim, na minha mão, tá, galera? Mas é uns machucadinhos meio, mais ou menos. Não foi nada demais. Vamos agora fazer a coloração da pipa, né? Que ela não vamos deixar ela branca. É. Beleza, já amarramos as rabiolas nas ambas pipas e agora vamos fazer a coloração delas, beleza, galera? Vamos lá, hein? Beleza, galera. Olha pra que serve os dois furos agora. Vou passar a linha aqui no furo, ó. Pode ver que tá passando aqui. E aí do outro lado eu passo no outro furo, tá vendo? E agora é só amarrar, galera. Só amarrar, vai ficar tranquilo. Qual é o nome desse nó? O nó é cego. Ah, nó é cego. Esses dois furos é pra fazer o cabresto, galera. Beleza, fizemos o cabresto. Agora vamos fazer a do Felipe. E já vamos soltar. Olha aí, galera. Peão subindo. Cadê a sua? Engarrachou a rabiola minha. Ué, começou a voar. Ah, ela enganchou. E rola. E é isso, pessoal. Obrigado por ter assistido. Até o final, deixa o like e se inscreva no canal.